Bom, Mancinho, nós estamos a tirar um vlog aqui. Nós estamos a tirar um vlog aqui. John Tay. John Tay. Rivaje. Manchi Tay. Manchi Tay. Rips on the grill. A ver, nós estamos a provar algo novo. Nós estamos a beijar. Estamos a preparar para a Uega. A noite. Corsol contra os United States. E nós temos um coiunga novo. Oh, e sabe ele que nós temos um par de coiunga novo. Vamos começar com o coiunga não. Com o porta ainda não conhecemos com ele. Cara. John, de que você fez com ele, John? Bom, agora aqui estou um pouco repai. Diferente, essa boa. Começar a propaganda. Podemos que vem John aqui, John está a preparar a carne para nós cinco sous-vide, vero? Que vem a sazonar a carne, mas não querer, tu vai lá, a ver, nós temos rebaix. Vou sazonar a carne, vou vacuum seal a carne, depois vou ter que dar um baque de água com uma machine de sous-vide, vou largar a cozinha na um papel de temperatura constante. Que a minha mãe se tem medium rare para gostar da carne, bota 7 na 130, ou entre 129 com 132, bota 7, andou de saco, está no medium well a carne, tá. O único coco que eu vou fazer depois, tá? Bota saque, foge saco, então bota em cozire. É maneira de sire, tá? Bota decidir. Se bota sire com um torch, se bota sire de um punch, se bota sire de um. Sabe, que mais você usa? Você usa... É maneira de mais conhecida torte. Um torte, assim me gusta mais. Ando no background aqui, vou mirar que nós temos um grill Ophir. Essa aqui está um Ophir. Essa aqui está um Ophir. Não me mostra você um tique minha, aqui que está Ophir. Esse é um Ophir. Esse é um secreto. Esse é um pouco contado, DJ, ainda. Queda pendiente.